Oi! Hoje eu vou ensinar uma maquiagona. Vocês que estão acostumados a me ver com maquiagem marrom, maquiagem neutra, tá, tchau! Porque estava eu andando pelo shopping, aí eu vi uma loja e ela tinha essa paleta aqui. Ela tem um arco-íris LGBT, assim, maravilhoso pra apoiar a nossa causa. E eu falei, eu vou comprar! Daí eu comprei, porque ninguém manda em mim. E porque estava baratíssimo, porque olha o tanto de sombra e olha que maravilhosa essa sombra que tem nessa paleta. E eu paguei quanto? 22 dólares? 20 dólares. Oh my God. É que já que eu tive que comprar, não tinha como eu chegar em casa, olhar pra essa paleta e falar, eu não vou fazer uma maquiagem colorida. Então não vai ser só essa maquiagem colorida que vai ter aqui, não. Aqui não. Já dá joinha aqui nesse vídeo, porque se vocês gostarem, comenta que cores vocês querem nas próximas maquiagens pra gente abusar das cores. Tá certo, que essa não é uma maquiagem assim que eu tenho certeza se eu usaria assim pra ir comprar um pão. Mas é tão legal a gente fazer uma maquiagem colorida. É tipo assim, é recompensador, porque você pode brincar e ousar. Isso é legal. Então pega sua maquiagem na mão e vamos fazer essa maquiagem que parece difícil, mas eu vou ensinar vários truquinhos que vai deixar ela bem fácil. Vamos nessa. Truquinhos. Esse corretivo aqui, ele é muito bom. Ele é muito bom mesmo. Porque ele é muito preciso, tá vendo aqui? E aí, eu consigo encostar ele aqui e fazer o desenho certinho. Eu nem preciso de um pincel, só pra espalhar depois. Mas eu consigo contornar ele já, ó, exatamente aonde eu quero que ele fique contornado. E isso é muito prático. Vamos colorir essa maquiagem! Yes! Agora sim! Ó, eu vou usar... essas cores aqui, ó. Esse roxo. E esse aqui, que é tipo um rosa. E talvez eu use um pouquinho desse aqui, que é um roxinho cintilante. Mas não sei. Vamos ver. A princípio é isso. Pode ser que eu acrescente mais coisas. Sabe como é que é a maquiagem na vida da gente, né? A primeira coisa que a gente vai precisar fazer pra ter uma maquiagem bem colorida e bem marcada é fazer um desenho do primeiro roxo que eu vou precisar. Eu acho que eu não expliquei direito o que eu quero explicar. Você me desculpa, mas vendo, você vai entender melhor. Pera aí. Vou pegar aqui um pincel que ele não é de esfumar, não é redondinho. Ele é bem achatadinho. E eu vou pegar o nosso tom principal, que vai ser esse roxo aqui. Ó, que eu vou usar pra marcar minha pálpebra. Eu vou pegar um pouquinho dele. É muito forte, é muito pigmentado essa sombra. Aqui na minha pálpebra eu enchi de corretivo. Eu tenho corretivo pra tudo. E por que que eu faço isso? Se você tentar colocar a sua sombra colorida numa pálpebra sem corretivo, a tua pele ela vai estar limpa, mas vai ter algumas partes que vai ter alguma oleosidade, uma micro umedecida aqui. E isso vai fazer com que manche. Se ela não tiver com uma camada bem distribuída e homogeneizada, a sua sombra não vai esfumar direito e ela vai ficar muito manchada. Então coloquei aqui, dei uma batidinha com o dedo. Ah, e tem outra coisa também. Quando você passa corretivo, além de você fazer com que a sua sombra ela deslize, ela também vai pigmentar muito melhor e vai realçar bem a cor dela por ela ter essa camada mais clara aqui atrás. Então no cantinho do meu olho eu puxei um Vzinho pra cima e aqui bem nessa linha aqui do olho eu vou fazer uma outra linha indo pra lá. Agora eu vou pegar um pincelzinho de esfumar, só que não muito grande, e eu vou pegar aquele rosa de cima que eu falei. E aí eu vou posicionar o meu pincel bem nessa linha aonde termina o roxo e eu vou começar a esfumar em movimento circular, mas não muito grande, pra gente não perder o controle da nossa sombra. Eu sempre digo que é melhor você fazer um pouco menos e você ir aumentando aos poucos do que você fazer mais e ter que diminuir. Aí é bem mais difícil. Então eu coloco meu pincelzinho aqui, um pouquinho antes de terminar a linha, tá? E eu vou esfumando o rosinha pra cima. Agora que a gente fez todo o esfumado, olha esse esfumado roxo aqui, a gente vai fazer um cut crease pra ficar um pouco mais suave e poderosa essa maquiagem. Eu vou usar esse corretivo branco aqui da Bruna Tavares. E agora com muita calma eu vou me concentrar, fazer o cut crease o mais perfeito que eu conseguir. Qual é o segredo? Porque realmente fazer cut crease tem algumas técnicas e eu demorei um tempo pra aprender. Eu encosto aqui no meu olho, no canto, começo do canto. Mesmo que não esteja certo, eu vou fazer já o desenho que eu preciso pra fazer um cut crease. E aí eu preencho embaixo. Por que que eu faço isso? Aí eu já tenho uma noção do tamanho que eu preciso pra fazer esse cut crease. E aí eu venho com o pincel só ajeitando depois. Primeiro faz um olho inteiro e depois faz o outro olho quando se trata de cut crease, ok? Tenta não piscar. Porque se você abrir o olho antes de você passar a sombra, ele vai borrar e vai carimbar aqui na parte de cima do olho. E aí a gente fica querendo o quê? Morrer. Então, delicadamente, eu vou tentar enxergar aqui o pincel pra aplicar minha sombra. Daí eu vou pegar uma sombra branca da minha paleta. Porque nada tá perto quando a gente não pode abrir o olho. E aí eu vou pegar a minha paleta, vou pegar uma cor branca. Tomara que tenha uma cor branca aqui. Tem, yes. E eu vou primeiro selar esse meu corretivo pra ele não
carimbar. Depois que eu selar, aí sim que eu venho passando as outras coisas que eu preciso passar, ok? Então, eu venho aqui com o pincelzinho e carimbando. Eu não posso pegar, colocar o pincel aqui e arrastar, porque senão vai borrar. Então é tudo, ó, dando batidinhas. Ok, agora eu posso abrir meu olho de novo. Libertador. Agora, tá vendo que tem essa marcação aqui que não termina o branco? Eu preciso desmanchar isso. Eu vou pegar o mesmo pincel que eu usei pra aplicar o branco e vou dar uma suavizada aqui. Porque se ele tiver totalmente marcado assim, eu não vou conseguir desmarcar. E aí, eu venho com o roxo novamente aqui do cantinho e vou preenchendo aqui até fazer um esfumado. E aí? E aí? Você acha que tem cor o suficiente? Você acha que já tá chamativo demais? Será? Você acha que tá chamativo demais? Não. Não? Tá super ótimo. Tá bem discreto, né? Eu também acho que tá bem discreto, por isso... Glitter! Vamos tacar glitter nessa parte branca toda e eu vou usar esse fixador de glitter aqui da NYX. E eu vou usar dois glitters, um mais grossinho aqui no começo do meu degradê, na parte de fora do olho, e um mais fininho aqui na parte de dentro do olho. Esse aqui é o Glitter NYX Glitter Brilhantes, a cor é 06. Então, primeiro eu vou passar o fixador de glitter pra ele ficar bem... Delineador não podia faltar, né? Na verdade, é a única coisa que tá faltando nessa maquiagem. Eu vou usar esse aqui, que é da Essence, que é 2-in-1 Open Liner. O olho tá quase pronto, agora só falta a pele. Mas como esse vídeo não é sobre pele, sim sobre maquiagem roxa, a gente vai pular essa parte, já que tem vários vídeos que eu mostro como fazer a pele. Se você sentiu falta da pele, comenta aqui embaixo. Poxa, Kim, preferia que tivesse feito a pele. Mas no caso agora eu não vou fazer, porque eu vou fazer mágica. Tadam! Pele feita. E eu caprichei no iluminador, botei muito iluminador. E eu quero dar um detalhe pra esse iluminador que eu usei, que é esse aqui da Anastasia, o Glow Kit. E ele tem esse iluminador aqui, ó, que já é roxo. Então, já que a nossa maquiagem, ela é totalmente roxa, nada melhor do que usar essa cor aqui, né, de iluminador. E, ó, ele fica um nuance muito bonito, olha. E agora eu vou fazer a parte de baixo. Na parte de baixo eu vou usar o mesmo degradê que eu estava usando antes. Então, eu vou pegar dois pincéis pequenininhos, assim, ó, fininhos. E primeiro eu vou passar o roxo e depois eu vou passar o rosa, dando uma leve esfumada, mas cuidando pra não deixar tão grande. Tão grande depende do ponto de vista, né? Porque muita gente vai achar enorme já. Então, primeiro, eu vou encostar aqui bem rente aos meus cílios e vou desenhar o roxinho. Eu não quero desenhar até o final, então eu vou botar um pouquinho além da metade. Assim como eu esfumei aqui a parte de cima do meu olho, é a mesma técnica pra esfumar a parte de baixo dele. Como o olho já tá bem caprichado, a gente vai dar uma economizadinha na boca, passando batom nude, quase nada. E o que eu vou usar é esse aqui, Forever Matte. Né? Fala a verdade. Assim como não é tão difícil você dar joinha aqui embaixo desse vídeo e se inscrever nesse canal, certo? Um beijo, obrigado por ter assistido até aqui e tchau!